The Sharon nesse vídeo que a cara de todos os americanos são assim com muito lixo. Porém, vou dizer que é mentira, porque eu sou americano e mira minha casa, está um brinco, um luxo. Não tem nada de bagunça. Moro nos Estados Unidos e não é assim. Está falando mal de americanos, pero somos muito organizados e limpos. Isto é mentira, é a casa de um porco igual tu.